Luzes vermelhas apagadas, vamos nessa, é hora do show! Começa a prova, é a largada do EPRI de Misano, a estreia da Fórmula E do belíssimo circuito mundial de Misano. Evans mantém a ponta após a primeira fila. Olha só o carro do Guinta, a Maserati azul passando todo mundo ali por fora. Félix da Costa quase deu uma bordoada na traseira de um dos carros da Envision. Conseguiu se virar nos 30. Sete câmara batendo roda também lá atrás. Alguém está ficando pela parte interna da pista. Guinta num mergulhão ali na parte frontal do grid. Todo mundo esparramando, são os primeiros metros, é a primeira volta de prova. Mitch Evans vai se mantendo na liderança. O Guinta está tentando ganhar da loteria na primeira volta. O Mortari está aí parado fora da pista. Vamos ver se teremos entrada do safety car ou se segue o baile normalmente. Buemi já é o líder. Cassidy, Guinta, Verne, Buemi, Félix da Costa. Verne dizia que até quem largou em 15º poderia vencer a corrida, exatamente prevendo essa dinâmica aí. Cassidy e Guinta vão para a primeira ativação do modo ataque. Os dois optam pela potência extra por 2 minutos. De graça e sete câmara fazem isso também, assim como Dan Tickton e Nick DeVry. Os últimos de agora podem ser os primeiros de daqui a pouco, mano. Olha, já teve gente se estranhando. É o Verne, hein? É o Verne que tocou e bateu na sequência com o carro da Jaguar. Nick Cassidy bate com o Verne, a bruxa continua solta para o Nick Cassidy, mas é impressionante. Faltou espaço, né? Não, acho que não dá para dizer aí, JP, que a culpa foi desse ou daquele, porque a prova, com essa dinâmica aí de todo mundo querer ceder espaço para o outro, quando chega num ponto apertado como essa chicane aí das curvas 8 e 9, dá nisso mesmo, não tem muito o que fazer. Olha, tem mais gente nos boxes. Será que é o Verlaine? É o Pascal Verlaine. Vamos ver aí qual desses carros é do Verlaine. São... deixa eu ver. É um Porsche ali por fora. Ah, muito bem. E de novo com o Verne, que coisa. O Verne acho que dá uma levantadinha de pé. E aí o Verlaine dá uma traulitada na traseira do carro da DS Penske. Goste ou não, não tem corrida mais insana, para dizer o mínimo, do que essa corrida de pelotão da Fórmula E, JP. A gente fica de queixo caído com as coisas que acontecem. Totalmente imprevisível, pilotos que largaram lá atrás, andando lá na frente. Van Dorn largou em 18º, então é uma situação que... a gente só vai descobrir de fato quem está na briga oficialmente pela vitória na segunda metade da corrida. Na carona com Oliver Rowland, 2 pódios nas últimas provas, 3º lugar em São Paulo, 2º lugar em Tóquio, tentando subir o último degrau da escada e conquistar a primeira vitória em 4 anos da equipe Nissan. Abre o Evans para ativar o modo ataque. Van Dorn volta para a liderança. Olha que coisa, hein? Pênalti de 5 segundos para o carro 25 de Jean-Éric Verne por causar uma colisão, considerado culpado pela batida com o Nick Cassidy. É, o Guinta dando um rolê como se estivesse nas ruas de algumas cidades brasileiras, atropelando a Sausage Curb, as zebras de salsicha. Mais um postulante forte, a vitória que vai embora. Olha lá, trocando pneus, o Seabird. Suspension or... I'm not sure. I got a tap from the back. Ele diz que foi acertado por trás e não sabe exatamente o que deu ruim no carro. Olha o Sérgio Sete Câmara na 8ª colocação, da onde surge o Sérgio Sete Câmara, que largou na última fila, que quase não treinou hoje por problemas do carro. Batendo roda, já está com o spoiler dianteiro solto, o pole position Mitch Evans. Com a prova do momento, o Rowland é quem vai pular para a liderança, mesmo que não vença a prova. Da Costa volta para a ponta. O Portuga tenta voltar a vencer, tenta. Eu dizia que o Portuga vai buscando quebrar aí um jejum extremamente incômodo. O Scott Elkins, o diretor de prova, ele entra para avisar que tem um carro parado na entrada do pit lane. É, pela classificação seria o Robin Frins. É o Nick Cassidy. Ah, o Nick Cassidy. Lá vem o da Costa. Sobre a terra, sobre o bar.
Roland vai para cima, fica um pouco mais difícil agora para o piloto inglês, tentando apenas a sua segunda vitória na carreira. Da Costa parte para seu nono triunfo, dá a sétima fila para a liderança ainda no começo de prova. É a última curva, pela honra e pela glória, Antônio Félix da Costa! Sobre a terra e sobre o mar, o desjejum de Antônio Félix da Costa na Fórmula E! Vence o Portuga, vence Antônio Félix da Costa com a Porsche! Great job. This is a duck attack. Com bandeira de Portugal e tudo. A terra de CR7 saúda a FC13, o grande vencedor do EPRI de Misano neste sábado. Grande vencedor, Antônio Félix da Costa. Faltava cair o troféu, né? Aí não. Mandou bem também o Portuga, de cabo a rabo. É hora da celebração, é hora do champanhe. Antônio Félix da Costa, 14 meses, 17 provas depois, coloca o carro 13 no topo do pódio e volta a vencer na Fórmula E. Elas vão se acender, apagam-se as luzes, é hora do show. É a largada, começa o EPRI de Misano, começa a segunda prova do fim de semana. A McLaren perdendo a ponta com Jake Hughes, mas recuperando em seguida. E só pela primeira curva dá pra ver que ninguém, pelo menos no começo da prova, vai fazer questão de liderar. Corrida de pelotão como se fosse no ciclismo. É o show dos carros elétricos mais rápidos do mundo. É a Fórmula E, campeonato mundial ao vivo no Grande Prêmio, emissora oficial do Brasil também em 2024. A geração internacional de imagens está em acordo com o pensamento do Grande Prêmio, mostrando da Costa que ganha 9 posições em 3 voltas e meia. Todo mundo abrindo artilharia e acionando o modo ataque. Amarela. Bandeira amarela, não é safety car, mas sai da pista o Robin Freins. Vinha ali brigando em torno da décima colocação. Diz a Bíblia que os últimos serão os primeiros, diz a Fórmula E que os primeiros serão os últimos. Freins começou o dia como líder no treino livre, errou e o safety car está na pista. Ele errou na classificação, ele vai para a Brita. É, impressionantemente deu para evitar ontem. Olha aí o lance do... É, no meio do... Ele fica ali encaixotado e parece que é atrás do Van Dorn. Hey man, I got sandwich. You okay? What a trace, man. É, ele fala que ficou ensanduichado ali, ficou entre dois carros e aí reclama que essa droga de corrida... As maiores respostas estão dentro de nós. Com esta filosofia maravilhosa e barata, temos a relargada. O show tem que continuar. Lá vem o Nico Mila com Abbott Cupra de Powertrain Mahindra liderando. Bandeira verde relargada. Um sinal de rádio AM do líder do campeonato, Oliver Rowland, que estava cuspindo marimbondo, mas Mila vai para o lado externo, aciona potência extra, 50 kW, 70 HP de potência e ativa o modo ataque. Nick Cassidy, que é o Kimi Raikkonen da Fórmula E em matéria de personalidade, vai para a liderança do momento, traz a reboque o pole position Jake Hughes. Mila, lado a lado, batendo roda ali com o Hughes. Opa, Félix da Costa! O calvário de Antônio Félix da Costa. Saindo fumaça, bateu roda, tá quebrada a parte. Uma parte aí do aerofólio dianteiro, spoiler. Vamos ver aí, JP. É, eu ziquei o Antônio Félix da Costa, né? Foi só falar que ele tinha... Que ele não se envolvia, né, em problemas dessas corridas de pelotão. Tava conseguindo se manter longe disso, mas ele que errou ali, né? O carro da McLaren tirou o pé para fazer a curva, ele deixou de tirar o pé no mesmo momento, acertou a traseira ali do Sam Bird e foi embora. Vamos chegando à metade da prova. Esse carro que está aqui na frente é o carro do da Costa, não chegou a tomar uma volta e tem mais gente com problema aí. Norman Nato, problemas do Nato e é exatamente a mesma coisa. Ele dá um toquezinho no carro da frente, o spoiler quebra, vai para baixo do pneu. O Roger Griffiths faz uma cara de Michael Andretti, que é o patrão dele. E o Nato vai com problemas também, vai ter de ir pro pit. Vamos ver o que aconteceu com o Norman Nato.
no meio de um monte de carro aí e acerta a traseira do Verne. É a mesma coisa, né? O spoiler fica preso ali embaixo depois de acertar. É o terceiro que acerta o Verne em dois dias, né? Tá com um alvo também o carro número 25. Sete Câmara na nona colocação. Suando pregos também o Sérgio Sete Câmara fazendo outra grande prova. Agora é rezar aí pro carro da RT não ser desclassificado de novo, né? Tá quase pedindo música à equipe. Ó, o Sam Bird tá indo pra fora, hein? É o Bird ou o Hughes? Confesso que fiquei na dúvida. É o Bird. Exatamente o Bird que estava ali na disputa de posição com o Sete Câmara. Vamos ver aí o Bird. Just spun on the paddle. Just spun on the paddle while you're talking. I'm miles behind. É o Bird aí ensandecido, rodando sozinho. Os quatro primeiros colados, colados. Verlaine de Porsche, Roland de Nissan, Denis de Andretti, Mila de Abet Cupra. E pensar que o Oliver Roland quase não correu, estava adoentado na quinta-feira. Por pouco, o brasileiro Caio Collet, que é o reserva da Nissan e participou do treino de novatos na sexta, que a gente mostrou aqui no GP, é quem não foi colocado nesse carro aí, Marum. Pois é, chegou a haver essa consideração, logo o Roland apareceu durante o teste de novatos, fez questão de mostrar que estava bem, e estava bem o bastante para fazer um montão de pontos e novamente brigar pela vitória. E aqui nós vamos para a abertura, depois dessa curva, da última volta de prova, última volta para Oliver Roland, mesmo com a energia querendo ir para o vinagre. O Roland, que não sabia até quinta-feira se ia correr porque estava doente, vem para conquistar mais vitórias em um fim de semana do que havia conquistado em toda a sua carreira. Eram quatro anos sem vitória do Roland, eram quatro anos sem vitória da Nissan. Fica Oliver Roland! Inacreditável! Fica Oliver Roland na última volta! Cai no colo do Pascal Wehrlein. Mas ele ainda tem menos energia que o Jake Dennis. Pode ainda cair no colo do Dennis, que não tem vida fácil, que está pressionado pelo Miller e pelo Cassidy. Salve-se quem puder, o que acontece na Fórmula E ao vivo no Grande Prêmio. Última volta de prova. Wehrlein vem para a vitória. Dennis tenta segurar a segunda colocação para assumir a liderança do campeonato. Cassidy quase deu no meio do carro do Miller. É literalmente loucura, insanidade, até a quadriculada. Lá vem Wehrlein. É a última curva para o alemão, para ser o primeiro a vencer duas provas da temporada. A vitória de Pascal Wehrlein, da Alemanha e da Porsche. Vence Pascal Wehrlein na última volta. Caiu a luz do carro do Roland. Foi como o Marum falou, o pessoal despejou potência mais cedo do que deveria e vários deles precisaram tirar o pé ali no finalzinho para poder cruzar a linha de chegada. É uma corrida estratégica, precisa ser inteligente para ir até o final. E o Pascal Wehrlein foi genial. Ei, Pascal Wehrlein venceu, largando da pole na abertura do México. Ontem se enroscou com o Jean-Éric Vergne, hoje não teve para ninguém depois do apagão com o Oliver Roland. Vence a prova, abraça o chefe, assume de novo a liderança do campeonato que já era dele no início do fim de semana. E o alemão e novo líder do campeonato, vencedor Pascal Wehrlein. Deixe seu like, deixe sua curtida, que prova maravilhosa vencida pelo Wehrlein.